resumida, mas os técnicos, inclusive os representantes do governo, vão se debruçar um pouco mais sobre eles, faz uma proposta de substituição de área. Nós propusemos um território para preservação e o governo apresenta um outro território. É bem verdade que se apresenta, ao final, uma quantidade de território maior, né? Nós propusemos uma metragem, vocês vão perceber que o governo propõe uma metragem maior, porém, troca uma área por outra. E há discordância ou há pontos de vista que precisam ser observados para a gente convergir ou chegarmos num ponto de melhor atenção para que, de fato, sejam preservadas as nascentes que vão garantir o abastecimento de mais pessoas aqui em Belo Horizonte, na região metropolitana. Então, o sentido da nossa audiência é esse, é a gente discutir com profundidade o substitutivo que está sendo apresentado aqui na Comissão de Meio Ambiente e que, pós aprovação, será apreciado em plenário. Então, muito obrigada, deputado Noraldino, agradeço a todos e todas. Vamos a um bom debate e eu gostaria de registrar, presidente, que em função do atraso e para não comprometer a apresentação do projeto Fechos Eu Cuido, eu queria pedir que o Paulo tivesse 10 minutos e aí a Camila, que está inscrita aí, está fazendo um reposicionamento, prestigiando o Paulo para que ele possa fazer a apresentação completa do estudo que eles trouxeram, tá bom? Muito obrigada. Muito obrigado, deputada Ana Paula. Eu quero afirmar que essa audiência, como ela foi marcada na última semana, a pedido da deputada Ana Paula Siqueira, nós não teríamos essa reunião, mas a pedido da deputada Ana Paula Siqueira, e pelo zelo e o cuidado que a deputada tem com essa matéria, nós decidimos aí incluir na pauta da reunião, na pauta da reunião, esta audiência pública. Eu quero só comunicar a todos, nós daremos o tempo e o tempo estará marcado aqui, porque logo após essa reunião, nós já tínhamos uma reunião marcada com a Comissão de Meio Ambiente para finalizar os trabalhos da comissão às 11 horas. Então, eu peço para que todos possam ser sucintos em sua fala. O tema discutido nessa audiência pública será única, não será permitido aí ou a discussão de outros temas dentro dessa audiência pública. Então, eu peço para que todos possam entender o tempo disponibilizado para cada um e possa fazer as suas considerações dentro do tempo previsto. O tempo dado será de 10 minutos para a Secretaria de Desenvolvimento Econômico, para a Secretaria de Meio Ambiente e para o senhor Paulo Sérgio Ferreira Neto, a pedido aqui da deputada Ana Paula Siqueira. Logo após, todos os convidados terão 5 minutos para tecer as suas considerações. Também quero esclarecer aqui que o IGAN, que seria importante nesta reunião, pelo prazo que nós marcamos a audiência pública, eles já tinham agenda confirmada. Isso não impede que nós possamos convidá-los, não só em audiência pública, mas em reuniões fora da audiência pública, para debater algumas dúvidas que, porventura, possa ficar nessa audiência pública. Então, eu passo agora para as considerações iniciais, o senhor Frederico Amaral e Silva. E eu quero convidar para a mesa, para me sentar à mesa, o senhor Leonardo Viana da Costa, biólogo. E eu passo a palavra agora ao senhor Frederico por 10 minutos. Bom dia, deputado. Bom dia, deputada Ana Paula. Bom dia a todos que acompanham aqui a audiência pública, a todos os presentes, para realmente podermos conversar sobre um tema que realmente é muito importante para o desenvolvimento de Belo Horizonte e para a preservação ambiental de uma forma conjunta, né, para a gente realmente praticar o desenvolvimento sustentável aqui em Belo Horizonte e em Minas Gerais. É um tema caro a todos nós no governo do Estado e, como bem colocou o deputado Noraldino, nós estamos
abertos, né, a deputada Ana Paula também pontuou, que nós estamos abertos para construir um caminho que seja positivo, né, tanto do ponto de vista da preservação, quanto do ponto de vista do desenvolvimento econômico. Né? Não há que se falar em desenvolvimento econômico em 2022, 2023, praticamente, sem conciliarmos, né, os interesses ambientais, né, o ESG, né, que tanto é dito, né, os interesses do meio ambiente, sustentabilidade, governança das empresas, e realmente levarmos aí a verdadeira prosperidade da nossa sociedade. Bom, a proposta de substitutivo apresentada pela Secretaria, né, pelo Governo do Estado, ela é muito no sentido de ajudar na viabilização da unidade de conservação com os investimentos que são necessários para que ela possa ser operacional, né? Então, estão previstos, além da regularização fundiária da área, né, que ela seja transferida para o Estado sem ônus, a construção da sede, os investimentos no cercamento, na segurança da área, programa de educação ambiental, né? Então, é um pacote, digamos assim, de investimentos que vão atuar, né, que são no sentido de viabilização e da segurança da área que a gente está comentando. É muito importante dizer, né, o Breno vai poder falar em mais detalhe, mas o Estado tem diversas unidades de conservação em que muitas vezes a gente não tem a capacidade de realizar os investimentos necessários para que elas realmente cumpram a sua função prevista, né? Então, a proposta que foi apresentada, ela é justamente para a gente tentar conciliar e viabilizar esses investimentos importantes e requalificando essa área nova para que ela também tenha os mesmos padrões ambientais da área como um todo. E aí eu gostaria de destacar que nós, na Secretaria de Desenvolvimento Econômico, muito em parceria com o Sistema de Meio Ambiente do Estado, nós temos trabalhado muito na atração de investimentos sustentáveis, né? Seja de energia, né? A gente tem aí, Minas é destaque na geração de energia solar fotovoltaica, estamos trabalhando para viabilizar o que a gente tem chamado de roadmap, né? Que é para a gente atingir a descarbonização da economia de Minas Gerais até 2050, a gente está contratando estudos, buscando as melhores práticas para que a gente possa trabalhar com as empresas, né, com a sociedade já instalada em Minas Gerais e que a gente atraia os investimentos certos, que sejam sustentáveis, né? Então a gente tem trabalhado muito, de uma forma muito firme, muito direta nesse assunto, e temos também procurado viabilizar a atração de recursos para ajudar a conservação e a melhoria das unidades, né, das unidades de Minas Gerais através dos créditos de carbono. A gente tem um grupo de trabalho formado com o SISEMA, com a Secretaria de Fazenda, e que temos buscado os meios para que a nossa preservação também gere renda para a sociedade em Minas Gerais, né? Então, esse é um desafio, a gente ainda tem algumas discussões pela frente, mas que as unidades de conservação, como é o caso de Fechos, vão poder, a gente espera, num futuro próximo, gerar recursos de crédito carbono, inclusive ajudar no seu financiamento, na sua manutenção, e que ela atinja, assim, de fato, a sua plenitude e ajude na preservação das mananciais, do meio ambiente, das espécies aqui na região. Então, e para isso, é fundamental que as nossas unidades de conservação elas estejam regularizadas, né? É uma das premissas que a gente identificou, que elas estejam com sua situação fundiária regular, com seus investimentos no cercamento, vídeo monitoramento, tudo bem estabelecido, o seu plano de manejo estabelecido. E aí essa proposta, como eu já comentei, ela vai nesse sentido. São investimentos que vão ser viabilizados para que a unidade de Fechos realmente tenha toda a qualidade necessária para que a preservação, para que toda a sua característica seja preservada. Então, em linhas gerais, era isso que eu tinha a dizer sobre o projeto de lei. Reforço que estamos abertos para a gente discutir a proposta e trabalhar da melhor maneira possível para chegarmos num ponto em comum que atenda tanto a preservação
quanto a gente consiga viabilizar esses investimentos que são tão importantes para a própria unidade de conservação. Então, fico à disposição da secretaria e para a gente debater e chegar nesse ponto em comum. Agradeço a todos pela oportunidade e fico à disposição. Obrigado, senhor Frederico Amaral e Silva, pelas suas contribuições. Eu passo a palavra agora ao senhor Breno Esteve Lasmar, representante aqui do Instituto Estadual de Floresta. Eu peço para que a assessoria coloque a apresentação para que o senhor Breno possa fazer as suas contribuições. Com a palavra, Breno Esteve Lasmar. Bom dia, deputado, deputada. Agradeço a oportunidade em nome do IEF da gente poder estar aqui. Bom dia a todos os participantes, colegas de mesa. O Instituto Estadual de Florestas fez uma avaliação com relação ao tema e eu vou fazer uma apresentação, então, nesse momento, da avaliação técnica que foi feita com relação a essas propostas que estão em tramitação na casa. Pode passar, por favor? Então, o objeto da nota técnica, pode passar? O objeto, né, da nota técnica foi avaliar o substitutivo sede que foi apresentado à luz do substitutivo 1 da CCJ, que ambos pretendem fazer ampliação da estação ecológica de feixes. Né? A proposta apresentada pela sede, ela implica em ampliar a área em 250,77 hectares, ao invés de 221,12 que veio como proposta original do substitutivo 1. Pode passar, por favor. A análise referiu-se, então, ao memorial descritivo em que ambas as propostas, ela constitui o anexo do artigo 1º de cada proposta, né? De cada uma dos substitutivos. Nos dois memoriais que foram apresentados, eles indicam diferença do perímetro da área a ser acrescida, não só em função de área maior, como também do fato de não serem coincidentes. Então, por isso que nós fizemos a análise das duas separadamente. Pode passar, por favor? E aí, nessa exposição, ela fica mais claro para a gente poder compreender. Vocês vão poder observar que a área destacada com a cor verde, ela é da Estação Ecológica de Feixos. A área destacada com a linha vermelha, um pouco mais abaixo ali, ela é da ampliação proposta no PL 96. Então, ela pega toda essa área 1 e mais a área abaixo que está destacada. E a área em amarelo são essas áreas apresentadas como proposta alternativa que foi indicada para a gente no substitutivo sede, assim que a gente chamou, que incorpora as áreas que vão de 1 a 6 com essas glebas de terra que estão sendo apresentadas. Pode passar, por favor. Um resumo que nós trouxemos aqui referente à primeira parte, né, da avaliação, ela pode ser consolidada da seguinte forma. No substitutivo 1, apresenta uma gleba de área, no substitutivo sede, amplia para 6. O perímetro total sai de 5.040 para 15.316. No caso da substitutivo 1, existe uma contiguidade com a unidade de conservação, que é indicada, e no caso do substitutivo sede, nós indicamos como sendo uma contiguidade parcial, já que existem duas glebas que confirmam essa contiguidade e quatro que não. No caso do estreitamento, no 1 indica que não, no caso do sede indica que sim, de 24 metros, na gleba 4. Pode passar, por favor. Aqui um comparativo que nós realizamos na nota técnica a respeito dos aspectos gerais, e o primeiro item desses aspectos é quanto ao número de glebas. Então, conforme aquela tabela, apenas uma gleba que se encontra contígua com a estação ecológica. E ao se avaliar as áreas indicadas no substitutivo da sede, observa-se que o proposto envolve 6, sendo que duas estão contíguas ao C, que é a 1 e o 2, e as demais, apesar de estarem localizadas no mesmo contexto territorial, não possuem plena contiguidade entre si, mas propiciam a formação de corredores ecológicos do ponto de vista do fluxo de espécies e de um colar vegetacional, ou seja, uma cortina verde que se criará no entorno do loteamento denominado Passárgada e do Parque Jardim Amanda. Quanto ao perímetro, considerando a disposição espacial e a área abrangida pelas 6 glebas indicadas no substitutivo para ampliação da estação ecológica, é válido também destacar que o perímetro compreendido pelas glebas
A área proposta para ampliação, ela possui um período de aproximadamente 5 mil metros, enquanto o período das 6 vai perfazer um total de 15.316. Outro aspecto que deve ser ponderado é que, enquanto a proposta de ampliação constante no substitutivo 1 é inteiramente contígua à unidade, das 6 glebas indicadas pelo substitutivo, vou chamar de sede, ele, apenas 2 são contíguas, né? E tem essa possibilidade das outras 4 formar esses corredores ecológicos e outras áreas de preservação permanente para cursos d'água. Nos limites definidos, a área proposta para ampliação no substitutivo 1, ela possui parte significativa do seu perímetro delimitado por estrada pavimentada, que é a do condomínio Vale do Sol e no sentido ao condomínio Passárgada, o que contribui para facilitar a identificação dos limites da área a ser protegida. Em contrapartida, observa-se que apenas uma pequena parcela das 6 glebas propostas no substitutivo sede para ampliação da unidade é margeada pela estrada, sendo que os novos limites, se forem aprovados, deverão ser devidamente sinalizados e cercados para poder possibilitar essa identificação. Quanto à cobertura vegetal e uso do solo, presente nas propostas, essa tabela ela foi extraída de um estudo apresentado pela Vale, estudo que subsidiou a elaboração do substitutivo. Então, na ampliação, demonstra-se a diminuição de área degradada, houve uma ampliação de campo antrópico, houve uma ampliação do campo cerrado, houve uma diminuição da área de campo rupestre ferruginoso, houve uma quase equivalência, né, da parte de campo rupestre sobre quartzito. No caso de copos d'água, há uma ampliação da inclusão para a área substitutiva. Nas edificações, existe uma ampliação de área. Estradas e acessos à diminuição. E, por fim, como um resumo geral dessa tabela que está sendo colocada, a ampliação da área nos 28,65 hectares, que é o que foi indicado inicialmente. Pode passar. Tratando especificamente de cada tema, nós temos, então, no caso de campo rupestre ferruginoso, há uma redução desse ecossistema, se comparado, caindo para 91,95 hectares. No caso de floresta estacional semidecidual, a proposta apresentada considera um acréscimo dessa fitofisionomia de 43,23 hectares. No caso de eucaliptal, o substitutivo 1 apresenta 0,12 hectares de eucaliptal, enquanto que no substitutivo sede apresenta um total de 18,19 hectares. Então, apesar de haver um ganho total de 28,65 hectares na proposta, note-se que a maior parte do ganho da área de 18,19 refere-se a um eucaliptal, e eles deverão, então, ser convertidos em ambiente de floresta semidecidual no caso de aprovação desse substitutivo pela Assembleia. Recursos hídricos. O substitutivo apresenta ganhos em relação ao 01 da CCJ, no que se refere à incorporação de glebas localizadas na subbacia do Ribeirão Macacos e na subbacia do Ribeirão Capitão do Mato, da Mata, em que pese a apresentar redução dos sistemas de cobertura sedimentar de formação ferrífera. Aspectos fundiários de implantação da OC. Na ampliação de uma UC do tipo estação ecológica, vai demandar esforços operacionais e investimentos para regularização fundiária, uma vez que a legislação determina que essa categoria de unidade de conservação ela tenha que ser de posse e propriedade pública, posse e domínio público para toda a sua área. No substitutivo existe uma vantagem com relação a esse aspecto, a questão fundiária, considerando que todas as glebas são de propriedade da Vale e que elas serão doadas ao IEF mediante a formalização do instrumento de compromisso, caso aprovado. No que se refere à implantação da unidade de conservação, o substitutivo não apresenta, né, uma solução para viabilizar essas necessidades de infraestrutura, com aquisição de equipamentos, materiais, entre outras medidas. E no substitutivo apresentado pela sede, se mostra vantajosa nesse aspecto, pois contempla medidas que assegurarão a proteção além desses aspectos ambientais. Pode passar? Então, em considerações finais, a nota técnica fez essa avaliação quanto aos aspectos relacionados às duas áreas em comparativo. Retomando, né, aspectos discutidos anteriormente, a totalidade das 6 glebas, assim como parte considerável da gleba 3, são formadas
por eucaliptais, o que do ponto de vista ambiental não traz uma vantagem para a ampliação das UC, dessa UC. Entretanto, considerando a possibilidade de reconversão dessas áreas em ambiente de floresta semidecidual, vai trazer uma vantagem significativa para a proteção ambiental. Nesse sentido, cabe destacar que, segundo a proposta do substitutivo, a Vale se compromete a realizar a recuperação das áreas, a conversão dos eucaliptais inseridos nos limites de ampliação e, como já foi elencado em outra parte dessa nota técnica que foi avaliada. Pode passar? Na proposta, então, do substitutivo, as glebas 3 e 4 incorporam a ampliação da unidade, faz parte das subbacias do Ribeirão Macacos, o que apresenta ganho em relação ao substitutivo 1. Do ponto de vista fundiário, a implantação da unidade de conservação, o substitutivo tem vantagem ao agregar, né, a maior área e também por ser de regularização apresentada, onde nós teríamos a unidade de conservação totalmente regularizada sob o aspecto fundiário, com toda essa ampliação, além de todos os investimentos em infraestrutura e instrumentalização que vai ser concedida à estação ecológica. Então, à vista de todo o exposto, o IAF entendeu como vantajosa a proposta de ampliação do substitutivo apresentado, conforme as sugestões explicitadas e justificadas nessa nota técnica. São essas as considerações que o IAF trouxe para essa reunião e a gente permanece aqui à disposição para o debate. Obrigado, Breno, pelas suas contribuições. Eu passo a palavra agora ao senhor Paulo Sérgio Ferreira Neto, que também tem uma apresentação e eu peço assessoria da comissão para colocar a apresentação do senhor Sérgio. E eu peço que a assessoria também coloque exposto aqui o tempo para que os apresentadores possam aí ter a noção do tempo utilizado durante sua fala. Com a palavra, o senhor Paulo Sérgio Ferreira Neto. Bom dia para todo mundo. Bom dia, deputado Noraldino. Bom dia, deputada Ana Paula. Cumprimento também as pessoas que não estão aqui no plenário, né, que estão acompanhando essa reunião remotamente. Eu vou trazer aqui uma apresentação que ela contempla algumas coisas que o Breno já colocou e é uma apresentação bem visual também, para a gente entender o substitutivo e a relação com o projeto de lei, o projeto de lei original. Né? Pode passar, por favor. Ali está a Estação Ecológica de Feixos. Pode passar, próximo. A estrada que dá o acesso, né, do Vale do Sol para o Passágada e é o limite da área de expansão de feixes no PL original. Pode passar. Está aí. Pode passar, próxima. E aí, do lado, eu trago duas estruturas da Vale, que é a Cava Tamanduá e a Pilha de Estéreo, né? São estruturas importantes quando a gente fala tanto no PL quanto no substitutivo. Aí no final da minha apresentação vou fazer uma relação entre essas duas coisas. Pode passar, por favor. Pode passar. Do lado esquerdo a gente tem a proposta original do PL, né, o substitutivo 1 que passou na CCJ, que é aquela área em roxo. Pode passar, por favor. A próxima. Do lado direito, a proposta do substitutivo. Pode passar. Aí eu vou dar um destaque na área que foi retirada do projeto de lei original. Né? Pode passar a próxima. Que é essa área do lado esquerdo ali. A próxima. E ali em destaque também as quatro glebas, né? Das seis glebas do substitutivo que o Breno mencionou. Agora eu vou dar um zoom naqueles dois círculos, né? Tanto na área que foi retirada quanto a área que foi inserida. Pode passar. Do lado esquerdo, pode passar. Ali tem a estradinha do Passágada, em verde. Pode passar. A área excluída da expansão de feixos, né? Que são aproximadamente 48 hectares ou 480 mil metros quadrados de área de recarga do córrego Tamanduá. Vocês estão vendo ali tudo meio amarelinho, rajadinho ali, né? Aquilo são campo rupestre ferruginoso, que é uma vegetação própria de absorção de água, que alimenta as nascentes e os córregos que estão a jusante. Pode passar.
Embaixo dessa área, a gente tem o aquífero Cauê, que é único, né? E o subsolo, eu vou depois dar um detalhe nisso, ele é todo em cobertura sedimentar e formação ferrífera e rocha metasedimentar, que é próprio para alimentar o aquífero Cauê. Pode passar, por favor. Do lado direito, não, um pouquinho antes. Do lado direito, eu faço destaque ali da barragem Capão da Serra, que barra o córrego Capão da Serra, que passa por dentro ali da pilha de estéreo, né? E que vai formar aquela lagoa que parece o estado de Minas ali. Pode passar. É, essa área, como disse Breno, nessa, onde estão essas quatro glebas, são adicionados 77 hectares, né? Ali ao lado, abaixo da pilha de estéreo. Pode passar. Então, como disse Breno, a proposta do substitutivo, ela adiciona 28 hectares, porque tira 48 hectares da área de recarga, né, e adiciona 77 dessas quatro glebas. É, e a diferença são aproximadamente 28 hectares. Desses 28 hectares, 18 hectares já estão antropizados, ou seja, já estão em eucalipto. Pode passar. Essas quatro áreas estão completamente fragmentadas. Por quê? Porque vocês estão vendo aquela coisa sinuosa em vermelho? Aquela é a estrada Campo do Costa, que hoje passa pela pilha de estéreo. Nesse projeto substitutivo, ela é deslocada para essa parte de baixo e ela acaba fragmentando essas quatro glebas. Ou seja, ela divide a gleba 3 da gleba 4, depois ela corta o córrego Capão da Serra e segue paralelo ao córrego Capão da Serra, né, e a própria lagoa, e vai para Macacos. Então ela divide 3 e 4 e ainda divide 3 e 4 de 5 e 6. E 5 e 6 é dividido porque ali entre elas tem o traçado original da Campo do Costa. Então é uma área toda fragmentada. Aí vocês imaginem uma unidade de conservação de proteção integral, né, cuja categoria é uma das mais restritivas de proteção integral, toda fragmentada e não contígua à estação ecológica. Acho que Breno é diretor dessa área, deve saber que você fazer a gestão de uma área assim é muito difícil e muito complicado do ponto de vista ambiental, né? É, e aí, o curioso dessa proposta é que você tem um corredor entre a lagoa e a pilha de estéreo que está desprotegido. Quer dizer, aí tem uma unidade de conservação de proteção integral cujo córrego, que é um atributo super importante, está desprotegido. Por quê? É claro, porque tem duas estruturas da mineração no meio delas, uma pilha de estéreo e uma barragem, né? Pode passar. E a grande parte dessas quatro glebas já são protegidas por lei, porque são áreas de preservação permanente. Ou reserva legal, né? Tem mais de 45%, muito, muito da área tem mais de 45% de inclinação, então é APP, área de preservação permanente. Ou área de nascente, das duas nascentes que tem ali, né? Ou também como mata ciliar. Pode passar. E o subsolo dessa área, comparado com o que é tirado dos 48 hectares do lado esquerdo ali, é um subsolo de baixíssima capacidade de absorção de água. Aí eu queria dar um zoom nessa área e falar sobre o subsolo. Pode passar, por favor. Esse mapa mostra a composição do subsolo dessa área. Pode passar. Ali em preto, né, esse círculo, eu estou circulando ali, a estradinha do Passagra está em vermelho, e mais acima o limite da gleba 1 do substitutivo. Entre a estradinha e o limite são aqueles 48 hectares. Aí os senhores veem três cores ali dentro, o branco, o marrom claro e o marrom escuro. O branco é cobertura sedimentar, o marrom claro são rochas ferríferas, e o marrom escuro são rochas metasedimentares.
que são as rochas que alimentam o aquífero, que, por sua vez, vai fazer o papel de recarga da água que alimenta Tamanduá e que, por sua vez, vai abastecer a região metropolitana de Belo Horizonte. São 38 bairros que são abastecidos com essa água, com a contribuição também dessa água. Pode passar. E do outro lado, onde estão as quatro glebas, vocês estão vendo que está tudo em rosa? Aquilo ali são rochas, a rocha ali embaixo é xisto, são rochas xistosas. Rochas xistosas têm baixíssima capacidade de absorção de água quando comparado com as rochas sedimentares. Então, do ponto de vista de absorção, manutenção das águas daquela área, quer dizer, você tem uma capacidade de recarga muito menor do que os 48 hectares que são retirados. Pode passar, por favor. No substitutivo, na página 163, é afirmado o seguinte: o substitutivo representa uma diminuição de 3% das áreas do sistema de cobertura sedimentar e formação ferrífera na bacia do Tamanduá, o que pode resultar em uma redução local da recarga de água. O próximo. Na verdade, não são 3%. São 18%, 6 vezes mais. São 26 hectares em cobertura sedimentar e aproximadamente 13 hectares de formação ferrífera, o que significa 40 hectares só pensando nessas duas rochas. Eu nem considerei a rocha metassedimentar ali, né? Então, isso é para a gente ter uma noção do que se perde de recarga de água e o que vai acontecer com o córrego Tamanduá. Pode passar. E aí, eu coloquei aqueles slides da pilha de estéreo e da cava, e eu trago novamente ele aqui agora num zoom. Em outubro de 2020, a Vale entrou com um novo pedido de licenciamento da expansão da cava Tamanduá e da Capitão do Mato, que está ali perto do Morro de Chapéu, e da pilha de estéreo extrativa. Pode passar. Aí está a estradinha do Passagada, que é o limite da expansão da cava Tamanduá. Pode passar. Próximo, por favor. Aí vocês estão vendo, né? Parece um machado, né? Até é irônico, né? Parece um machado. Mas parece um machado, essa área em vinho ali, é a área de expansão da cava Tamanduá. Pode passar. E ali tem o limite, né, da cava atual. Pode passar. E aí eu dou um destaque, pode passar a próxima, da área que é suprimida pelo substitutivo de 48 hectares de recarga do Tamanduá. Pode passar. Aí fica uma pergunta a ser respondida. Por que a SEMAD, a SED, faz uma proposta de retirar aproximadamente 48 hectares do PL de expansão de fechos, exatamente anexa ao projeto de expansão da mina Tamanduá? Essa é uma pergunta que todos nós sabemos a resposta, né? Porque existe o interesse futuro, essa área de expansão, no EIA RIMA, ela diz que isso dá 16 anos de exploração de minério de ferro. Os 48 hectares que são tirados pelo substitutivo, isso dá mais 15 anos de minério de ferro, de exploração de minério de ferro, ou seja, 30 e tantos anos de exploração de minério de ferro, reduzindo a capacidade de recarga do córrego do Tamanduá. Pode passar. Para finalizar, eu trago mais 3 informações. A próxima, por favor. Esse é o córrego Tamanduá. Na página 155, o substitutivo diz que a relação custo-benefício do substitutivo é muito mais positiva porque tem a proteção dos remanescentes florestais, que já são APPs e reserva legal, né? E produz água e garante fornecimento de água para a região metropolitana. Isso não é verdade. Na página 154, é dito, e Breno acabou de dizer, eu só vou confirmar o que Breno disse, que o substitutivo tem a vantagem com relação ao PL, pelo fato de todas as glebas serem de propriedade da Vale, né, e que elas seriam doadas ao IEF. E aí, a próxima e última. O PL, os 222,12 hectares do PL, ô Breno, são 222,12 hectares, viu? A nota técnica do IEF está 221, depois tem que fazer uma correção ali. Os 222,12 hectares do PL também são todos de propriedade da Vale. Então, não tem nenhuma vantagem nisso, né? Aí eu trago uma pergunta. Por que no caso da área do PL original, né,
essa área, que inclusive é menor, né, 28 hectares, ela não seria doada pela Vale. Né? Por que que essa infraestrutura e a questão fundiária também não seria resolvida com a Vale, num acordo com a Vale, garantindo a água e garantindo o abastecimento dessa população de 300 mil pessoas na região metropolitana, Paulo, de Belo Horizonte? Só para te atualizar, o senhor está com um tempo de 3 minutos utilizado. Então, não, eu estou fechando. Fazer a conclusão. Tá. E peço para que depois, como não deu para colocar o tempo ali, todos os que utilizaram a palavra se atendendo o tempo previsto. Tá. Mas eu fiz uma concessão ao senhor e ao Breno para que pudesse colocar essa explanação e dar clareza ao processo. Não, eu terminei minha apresentação, eu só gostaria de solicitar, para a gente fazer um bom debate aqui, que houvesse coerência da SEMAD, da SED, né? Em pensar, porque a gente sabe que o desenvolvimento econômico é importante, mas a gente sabe também que o desenvolvimento econômico só funciona, Fred, se a gente tem condição, inclusive, ambiental para isso. Sem água, a gente não tem desenvolvimento econômico. E a gente está falando de uma retirada de uma área importantíssima. Então, a SEMAD, que é o órgão responsável, né, por zelar pelo ambiente no estado de Minas Gerais, quer dizer, deveria ter responsabilidade de retirar esse substitutivo para manter o PL tal qual ele é. E aí eu peço também responsabilidade por parte dos deputados e deputadas e muito cuidado ao analisarem esse substitutivo. Agradeço, desculpe, deputado, se eu avancei um pouquinho aqui na minha fala. Te agradeço, Paulo, pelas suas contribuições. E eu passo a palavra agora ao senhor Leonardo Viana da Costa, e eu peço para a assessoria para que ela possa, ao chegar a 3 minutos, passar a plaquinha para quem está fazendo a sua explanação, para que ele já tenha aí a sua, uma noção do tempo utilizado, e também quando chegar 1 minuto, para que todos possam ter aí o direito de fazer suas contribuições. Então, com a palavra agora, o senhor Leonardo Viana da Costa, biólogo. Obrigado, deputado. Obrigado a todos. Bom dia a todas as pessoas presentes. Bom, eu gostaria de reforçar aqui a questão dos critérios que devem ser colocados para se criar uma unidade ou para ampliar uma unidade de conservação. Primeiro, qual é essa categoria de que nós estamos falando, né? Estamos falando de uma estação ecológica, que é a forma mais restritiva de unidade de conservação. Então, existem critérios que devem nortear essa definição desse espaço onde vai ser colocada essa unidade. O Paulo fez colocações muito importantes aí da relevância dessa área que está perdida. Quando você parte, a primeira coisa que você vê, vamos ganhar 28 hectares, maravilha, mas que hectares é esse que estão sendo substituídos um pelo outro? Primeiro, bem colocado, a questão hídrica. Ali nós estamos falando da recarga de aquíferos, maravilhosa. E se vai se ampliar com duas nascentes, onde que essas áreas vão ser recarregadas? Com as águas da chuva que percolam e vão formar essas nascentes. É exatamente nessa área que está sendo retirada, que é um campo ferruginoso maravilhoso. Então, sobre o aspecto hídrico, se você tem mais duas nascentes, você vai estar perdendo as 3 nascentes que estão mapeadas ali, porque você vai estar retirando as zonas de recargas dela. E diretamente dessas águas, tem mais de 1.000 pessoas que se abastecem diretamente, e ela vai contribuir ainda para Ribeirão Macacos e para a retirada de Bela Fama, lá embaixo, com uma água puríssima e de alta qualidade. Então, é um aspecto super relevante que deve ser considerada nessa alteração do PL, é a questão hídrica. Outro aspecto numa estação ecológica, ela é delimitada, toda unidade de conservação, ela tem que ter uma unidade geográfica. E ali a gente tem uma unidade geográfica, que é a bacia do Tamanduá, na proposta do PL. No substitutivo, ele corta metade dessa bacia e joga para outra bacia, ou seja, perde a questão da unidade geográfica numa proposição de preservação. Outra questão importante para uma estação ecológica é quais as espécies que elas vão ajudar a preservar. E ali naquele campo rupestre tem várias espécies endêmicas da região, só existem nessa região do Quadrilátero Ferrífero, e que estão ali. Eu poderia citar algumas, tem um cactus
que só existe nessa região, está ali nessa área que está sendo retirada. Tem algumas anfíbios que também são ameaçados de extinção, estão ali nessa área que está sendo retirada. E nós estamos colocando uma área que vai ter um ganho com floresta, sim. Mas essas áreas não têm o menor risco de serem eliminadas. Por quê? Primeiro, estão numa área de alta declividade, são APPs. Segundo, estão do lado de uma barragem de mineração que nunca vai ser ocupada pela questão de segurança e porque ninguém vai querer morar do lado de uma barragem daquela e abaixo de uma pilha de estéreo. Então, já são áreas que não sofrem nenhuma ameaça. Por outro lado, essa área que está sendo retirada sofre ameaças constantes, principalmente pela mineração, por ser uma área que tem ferro, né? Uma área que as rochas são de ferro. Então, quando se fez uma retirada de uma área de grande relevância de ferro para uma área que é de xisto, economicamente pode ser até que tenha algum interesse, né, que a gente sabe que tem. Mas a questão da unidade de conservação da estação ecológica tem que ser vista principalmente pelo lado da relevância ambiental que ela produz. Bom, colocou-se a importância dessa troca na viabilidade de gestão da área. Como bem colocado pelo Paulo, toda essa área de propriedade da Vale, então, poderia ser da mesma forma, ser cercada, que é muito mais fácil, que ela está íntegra, ela não está fragmentada como a outra, não tem estrada passando, cortando ela. Então, é muito mais fácil a gestão nessa área, que é uma área única. Então, esse argumento também vai por água abaixo, e literalmente junto com a água, né, porque não se sustenta. Então, para se criar uma unidade de conservação e propor a ampliação, ela tem que se basear nos critérios técnicos, nos critérios ambientais. E quando esses substitutivos, a gente está simplesmente rasgando todas as possibilidades desses critérios que sustentam a ampliação para colocar uma área que com interesses simplesmente econômico e aumentando o grande risco que já existe aqui em toda a área da bacia de macacos. Então, eu gostaria que todos os deputados colocassem bastante a mão na consciência ao decidir que nós estamos falando não em aumentar uma área de preservação, mas sim tirando uma área de grande relevância e trocando para uma área que tem relevância, sim, mas que não tem o menor risco de ser eliminada. Muito obrigado. Obrigado, Leonardo Viana, pelas suas contribuições. E eu passo a palavra agora ao senhor José Mário Lobo Ferreira, para que tenha uma apresentação. E eu peço assessoria para trazer uma água para o José Mário e para atender o pessoal aqui da mesa. Só tem 5 minutos, José Mário? Aí dá para poder fazer a sua explanação. Ok, obrigado. Obrigado. Bom dia a todos. Muito, primeiro, agradecer, né, pela oportunidade da gente estar aqui fazendo algumas explanações. Elas são importantes para a gente compreender a importância do que a gente está discutindo aqui, não só para os deputados, mas também para os eleitores, né? E para a sociedade como um todo, tem várias questões muito sérias e muito importantes que estão sendo discutidas. Uma das questões que foram apontadas aqui se refere à segurança hídrica, se refere também pela a intenção desse substitutivo de retirar uma área de importância de recarga para uma outra área que não tem risco nenhuma de haver alguma supressão da vegetação. Ou seja, o substitutivo tem uma intenção de tirar uma área onde não tem risco de você tirar a vegetação nativa ali, e retirar uma área que sim, de fato, ela existe um risco ali de você fazer a supressão da vegetação que está ali, que tem uma importância, o Leonardo acabou de colocar, mas também de haver uma atividade de mineração. Eu resido nessa região há 22 anos e já testemunhei alguns desastres e eu acho que a gente não pode correr o risco de continuar errando, né? Então, a gente tem à direita ali nessa imagem, no canto superior, a mineração Mar Azul, que era a antiga Rio Verde, que houve um rompimento de uma pilha de estéreo, né? À esquerda, no canto
superior, ao lado da pilha de estéreo, também houve um rompimento de um dique do córrego Grota Fria. E a gente tem um risco também com relação ao barramento de Capão da Serra, por isso que tem essa mancha vermelha aí, que é o downbreak, né? Que se houver um rompimento dessa barragem, tem várias pessoas ali, não só na comunidade ali do Passarda, mas também de São Sebastião das Águas Claras, que residem nessa área onde pode haver esse rompimento. Ou seja, hoje a gente já convive com as áreas de escape, né? Tem pessoas que moram ali e tem esse risco de vida. Então, o que acontece? Além dessa proposta de retirar essa área de importância, a gente está aqui questionando uma série de dados com relação ao projeto de ampliação da barragem, da cava de Tamanduá, né? E também do risco que a gente corre em relação tanto à pilha de estéreo, esqueci de mencionar também o rompimento também da pilha de estéreo ali da Valurec, né, nas margens da 040, ou seja, isso aqui eu estou citando três fora Brumadinho, né, então nós estamos colocando aqui quatro desastres, né, que ceifaram a vida de várias pessoas, né, a Rio Verde, foram quatro pessoas que morreram ali no rompimento da pilha de estéreo. Então, a gente tem que tomar muito cuidado do que está em jogo também, além da segurança hídrica, mas também da segurança das pessoas que moram ali. O seguinte, por favor. Então, essa estrutura de contenção de sedimentos que fica abaixo da pilha de estéreo, que foi mencionada pelo Paulo, que é do Capão da Serra. E hoje, se nós observarmos, praticamente desse volume total de 5,2 milhões de metros cúbicos que ela é capaz de barrar, 3,3 milhões já estão sendo ocupados por sedimentos, né? Isso, pode passar o próximo, por favor? Então, 62% desse volume, desse barramento, já está ocupado por sedimentos. E aí tem umas questões muito sérias em relação a essa estrutura. Primeiro que a Vale não tem um histórico da construção tanto da pilha de estéreo quanto desse barramento, porque já a Vale ela chegou depois da MBR, a MBR chegou depois da Miprisa. E eles não têm nem o projeto, nem o histórico da estrutura desse barramento, né? E com relação ao projeto de expansão da Vale, da cava Tamanduá, nós temos aqui a possibilidade de 11 a 14 anos a mais de exploração de minério. Nesses 62% de volume de sólidos ocupados nesse barramento, isso se deve a uma ocupação de 26 anos. Né? Então, se em 26 anos você já tem 62% dessa área ocupada com sedimentos, se você projeta isso aí mais para mais 13 anos, né, que é o projeto de expansão da cava, isso aí certamente já vai estar excedendo essa capacidade dela conter sedimentos. E aí fica uma pergunta. Zé Mário, só te interromper aqui, os 5 minutos do senhor já passou, eu vou conceder ao senhor mais 2 minutos para a conclusão. Agradeço, obrigado. Então fica uma pergunta que é tanto a estrutura de barramento quanto a pilha de estéreo, se a gente for fazer a projeção da continuidade da atividade de mineração, da ampliação da mineração nessa área, já vai sobrepor todas a capacidade de contenção de sólidos dessas duas estruturas. E aí fica uma pergunta, aonde que a Vale vai colocar esses sedimentos que vão ser gerados com a atividade? E se você verificar na região, não tem alternativas, não existe alternativas e nem a Vale apresentou. E pior, né, se essa área for suprimida do projeto de lei, a Vale poderia estar ocupando essa área por mais 16 anos, no mínimo, né? E nessa reunião que a Vale teve em julho, com a comunidade, com o Ministério Público, eles comentaram que a intenção deles é permanecer por mais 55 anos. Então fica essa pergunta final, onde a Vale pretende depositar o estéreo material sólido excedente nesse reservatório durante todo esse período? Não existe
nenhuma alternativa para isso, e fica mais uma questão, mais uma fragilidade apresentada por esse projeto da Vale. Era isso que eu queria acrescentar. Obrigado. Obrigado, Zé Mário, pelas suas contribuições. Eu vou passar a palavra agora, por 5 minutos, ao senhor Júlio Grilo. Bom dia a todos. Gostaria de, inicialmente, agradecer aí pelo convite, né? E cumprimentar todos os presentes e quem está online. Eu tinha preparado aqui em casa uma apresentação, uma fala. Só que, Júlio, só fazer interromper aqui. Presente conosco aqui está o nosso nobre e querido deputado Mauro Tramonte, um deputado okay. que... tem sido muito presente em todas as reuniões dessa comissão e tem contribuído muito Ótimo. Para a Comissão de Meio Ambiente. Agradeço a presença. Mas então, dando continuidade, eu não vou falar aqui o que eu me preparei, porque eu acho que as apresentações, aí as falas do Paulo, do Leonardo e do Zé Mário, do ponto de vista técnico, cobriram tudo. O que eu pediria é que o que foi dito por eles fosse efetivamente levado em consideração, porque realmente eu só faria um acréscimo e que seria a fala do Zé Mário. O Zé Mário, na hora que essa barragem terminar de assorear, ela deixa de ser uma barragem de água para ser uma barragem de rejeitos. E como você não tem o projeto natural, você não sabe como é que começou essa barragem, ela automaticamente vai ser classificada pelo Comitê Técnico de Segurança de Barragens como de alto risco. Isso tem que ser levado em consideração também. Quer dizer, você está criando mais uma bomba e que vai atingir comunidades abaixo. Então, esse é um ponto sério. Mas eu vou mudar a minha fala. Eu queria falar um pouco para o Frederico, na verdade eu queria falar para a Secretaria de Desenvolvimento Econômico e para a SEMAD. Gente, o que nós estamos fazendo aqui hoje, não só hoje aqui nessa reunião, mas nos últimos poucos anos, é um absurdo total, que eu não sei como é que os deputados não estão indignados com o que está ocorrendo. Olha, nós estamos licenciando de forma fragmentada, pequenos pedaços, sem entender o impacto cumulativo e sinérgico desses licenciamentos. Então, foi dito aí, Frederico, só foi falado sobre o seguinte, olha, poxa, você está falando aqui em desenvolvimento econômico, mas qual que é o impacto se nós tivermos uma crise hídrica profunda na região metropolitana, do ponto de vista econômico? Você sabe que esse impacto é muito grande? Se uma barragem a montante de Bela Fama romper, tá? Nós perdemos o abastecimento de Belo Horizonte por não sei quantas décadas. Se for uma barragem com rejeito de ouro, é por séculos. E essas coisas não estão sendo tratadas com a seriedade que tem que ser tratadas. Você citou na sua fala o ESG. Eu estou acompanhando esse movimento da criação da taxonomia ESG, passo a passo. O ESG tem algumas falhas da forma como está concebido hoje, mas a mais grave delas para mim é que quando você analisa os aspectos econômicos do ESG, da governança, você analisa sem olhar o impacto sobre a economia pública. E vocês ainda não estão analisando os impactos futuros. Então, no momento em que você troca um pedaço de uma área dentro de um parque, de unidade de conservação, assim, criteriosa, rigorosa, você troca um pedaço que é de recarga de aquífero por um pedaço que não tem significado ambiental, você não está olhando o impacto lá na frente. Agora, olha como é que por parte do Estado não está havendo a menor clareza nesse sentido. Nesse instante, o Estado está pagando duas coisas. Um plano de segurança hídrica da região metropolitana de Belo Horizonte. E nesse plano de segurança hídrica, tem duas coisas que não são analisadas e que são as duas mais graves. São as duas mais graves.
que são as consequências dos rebaixamentos do lençol freático que nós estamos tendo seguidamente na região, no quadrilátero ferrífero aquífero, tá? E a outra é o seguinte: na hora que você retira uma montanha de minério de ferro, você retirou uma caixa d'água. Tá? A dali para frente é o seguinte: choveu, escorreu, não armazena mais. E vocês não estão levando em consideração isso nem num plano de segurança hídrica da região metropolitana de Belo Horizonte. Isso simplesmente está sendo desprezado. Tá? Agora, tem um outro. Nós estamos fazendo uma avaliação ambiental estratégica voltada para os interesses da mineração. Isso, sem se fazer uma avaliação ambiental integrada, em que você olha todos os impactos cumulativos e sinérgicos do que já foi feito, do que está compromissado, mas que ainda não foi implantado, quer dizer, as outorgas que você já deu, os licenciamentos que você já concedeu, se você não olha uma avaliação ambiental integrada, isso é quase um crime contra o nosso futuro. Você vai licenciar tudo que a mineração quer e não analisa as consequências? Júlio, olha, gente... Júlio, só para... Já passou os 5 minutos, eu vou... Ok, não. Esse tipo de... Não, para o que você passa com... Tá, eu vou encerrar, então. Então, eu vou encerrar com um pedido. Eu acho que a Assembleia Legislativa tinha que verificar essa questão da mineração e da sustentabilidade da mineração como é feita hoje, tá? Com rigor. Nós estamos sendo inconsequentes, completamente inconsequentes com a forma como licenciamos hoje os projetos de mineração. Nisso aqui, a perda hídrica é clara, é indiscutível e não tem sido levada em consideração. Muito obrigado, me desculpa ter passado o tempo aí, Norodi. Obrigado pelas suas contribuições, Júlio. Eu passo a palavra agora ao senhor Rodrigo Silva Lemos e peço para que, quando chegar os 3 minutos, passar os 3 minutos, a assessoria possa avisá-lo para que o senhor possa fazer a conclusão. Com a palavra, Rodrigo Silva Lemos, representando aqui, ele é pesquisador e assessor técnico do Instituto Guaicuí. Muito obrigado, bom dia a todos. Na pessoa do presidente Noraldino e da deputada Ana Paula, eu gostaria de cumprimentar a todos que estão presentes, que estão acompanhando em espaço virtual, justificar a ausência do professor Poliano, que não pôde estar presente por algumas questões de saúde, mas colocar também a importância, nesses breves minutos que temos, a importância e possíveis caminhos. Eu acho que é sempre importante a gente pensar os nossos futuros e para onde vamos. A primeira questão é, a Estação Ecológica de Fechos e a importância dela para a região metropolitana e para o Alto Rio das Velhas é extraordinariamente estratégica. Falo com tranquilidade desse tema, deputada Ana Paula, porque a minha tese de doutorado foi sobre o Alto Rio das Velhas. É o que eu tenho dedicado aí a muitos dos meus anos em nível de pesquisa e de orientação. E é também um espaço territorialmente estratégico de proteção. Só para a gente poder ter uma dimensão assim, gente, se a gente pegar o Alto Rio das Velhas, principalmente a margem esquerda do Rio das Velhas, pegando a parte ali de Nova Lima, Rio Acima, subindo, a gente está falando de um dos contextos que tem maior nível de pressão ambiental no estado de Minas Gerais. Para se ter uma ideia, só para colocar alguns dados aqui em referência, a expansão da mineração no Alto Rio das Velhas, que ultrapassou aí nos últimos 30 anos mais de 420% de expansão apenas horizontal, sem considerar o que a gente está falando de expansão vertical, que é o aprofundamento das cavas, ela é maior proporcionalmente do que a expansão imobiliária no Alto Rio das Velhas. O que que isso quer dizer? Proporcionalmente, tá, gente? Aumentou mais a mineração do que aumentou da expansão imobiliária, em nível percentual. Mas 1 hectare de área minerada não tem o mesmo impacto que 1 hectare de expansão urbana. São tipologias e formas muito diferentes. E é nessa dimensão que eu acho que a gente tem que fazer essa relação, né, no meio ambiente, um e um não necessariamente são iguais quando a gente trabalha em uma lógica diária, e que eu acho que é o cerne que já foi extraordinariamente bem apresentado aqui pelo Paulo, Leonardo, Zé Mário, e com a contribuição também do Júlio. É muito importante que essa pressão, que não é de um para um, que ela vale para a dimensão do impacto a partir da atividade, ela seja também reflexão para discutirmos um processo de ampliação da unidade. Veja só, enquanto em nível estrutural, a Estação Ecológica de Fechos ela tem que ser pensada pelo menos em 2 dimensões, recarga hídrica e conectividade ecológica. É isso que ela serve, é para isso que ela foi criada e para isso que ela foi proposta.
Nesse mesmo processo, é importante que, se estamos trabalhando conectividade ambiental, qualquer proposta que seja elaborada e que seja encaminhada, ela deve considerar esse eixo, a sua importância enquanto diálogo com corredores ecológicos, outras unidades de conservação, e que ela tenha uma integralidade que permita ali o desenvolvimento das suas funções. Então, se eu tenho uma unidade de conservação que ela é fragmentada, por exemplo, e a tipologia de orientação dela é estação ecológica, eu tenho um problema. Porque eu vou ter uma área ali que ela exerce pressão e que ela exerce impacto e ela fragmenta a unidade. Então, ela deixa de ser uma unidade sem querer fazer o trocadilho. Então, essa é uma dimensão que ela é extraordinariamente importante e que tem que ser considerada e que tem que ser relevada. A outra questão que eu acho que é fundamental para a gente poder pensar é a própria dimensão de recarga hídrica. E aí, como todo mundo já colocou, não vou me estender, mas essa dimensão ela não é proporcional ao que a gente tem dentro, a importância das áreas não é proporcional. Então, um hectare, para fazer a mesma dimensão de um campo ferruginoso, ele não se equipara a um hectare de eucalipto. São duas dimensões completamente invertidas ambientalmente. E lembrando que quando a gente trabalha a dimensão da mineração, a gente está falando da única tipologia de atividade e empreendimento que está classificada na Constituição Federal como degradadora do meio ambiente. Por quê? Porque o impacto da mineração é eterno. Ele vai estar ali para todos os momentos. Podemos mitigar? Podemos diminuir? Sim. Mas a intervenção da mineração, ela é para sempre. Então, colocando essas questões, eu acho e eu queria parabenizar esse espaço, porque eu acho que é essencial nesse momento em que a gente vive, que a gente consiga colocar as cartas na mesa e consiga construir propostas e discussões. E para isso, todas as cartas têm que estar na mesa. E eu acho, deputada Ana Paula, que aproveitando desse espaço e entendendo que ele não se encerra aqui, seria muito importante que fossem realizadas discussões e considerações para fundamentar e garantir o que é de interesse de todas as pessoas. Eu acho que hoje a gente tem uma proposição que ela veio unicamente materializada do substitutivo, dessa substituição diária, que ela se materializa numa lógica prática e econômica direta. Ela não atende ao que é o interesse da sociedade. O que atenderia e quais seriam as possibilidades? Eu acho que a gente tem que fazer um debate muito consolidado da parte do Instituto Guaicuí. Reconhecemos como a primeira proposta ela mais viável em nível ambiental, mas entendemos que é muito importante que se discuta e se construa dentro dessa casa. Vivemos hoje um momento de afastamento de todas as instâncias e de instituições, de várias instituições, por exemplo, da sociedade civil, do processo de licenciamento, do processo de participação popular a partir do meio ambiente. Não podemos permitir que esse fluxo continue dessa forma. Não existe gestão ambiental sustentável que não envolva a sociedade, que não envolva as comunidades inseridas. Isso é um caminho que Minas Gerais está traçando. Rodrigo, eu queria pedir para o senhor concluir, porque senão nós não vamos dar oportunidade a outros deputados da palavra. Concluindo, obrigado. Esse é um caminho que o Estado de Minas Gerais está traçando, está em tempo de reversão. Eu entendo que tanto o Estado, quanto a sociedade civil, quanto os empreendedores, eles têm que conseguir criar um eixo de diálogo. Agora, quando você só tem conversa e convencimento, não existe diálogo. Então, é muito importante que essa mesa e esse espaço seja criado. Entendo que a Assembleia poderia ser um passo importante nisso. Obrigado, desculpe passar também. Muito obrigado, Rodrigo. Eu passo a palavra agora para a senhora Camila Carvalhal, integrante do movimento Fechos Eu Cuido. Peço, Camila, para você, para a senhora se atentar dentro dos 5 minutos, compreendendo a extensão da nossa audiência pública. Com a palavra, Camila. Camila, ela está com problema no microfone? Ah, tá. Só tem que liberar o microfone. Isso, pode falar agora. Bom dia. Bom dia, me ouvem? Sim. Muito bom dia a todas e todos. Obrigada pela oportunidade, deputada Ana Paula, de ter insistido que a comissão, o presidente Noraldino, aprovasse aí o requerimento da audiência. E estamos aqui acompanhando remotamente, pedindo que todos os deputados rejeitem esse substitutivo que já foi mostrado aí com tanta clareza pelos nossos colegas, da fragilidade que ele representa, né, e do golpe,
na verdade, que ele representa sobre um projeto original que tramita há 10 anos nessa casa. Há 10 anos nós estamos tentando defender a sociobiodiversidade da Estação Ecológica de Fechos e toda a importância de abastecimento que ela representa. E eu, aqui junto com meu companheiro Flávio, fazemos parte dessa sociobiodiversidade, moramos praticamente dentro da reserva, dentro da Estação Ecológica, e a gente vai trazer para vocês, então, um recado poético, musical aqui, como contribuição ao debate. Não cava, não cava, não, não cava, não cava, não cava, não, não cava, não, não cava, não cava, não, não cava, não cava, não cava, não, não cava. O rio que era doce tá amargo, é a vida que escorrega, feito lama pela mão. Sementes inascentes já não brotam, por que tanta ganância, meu irmão? Não cava, não cava, não, não cava, não cava, não cava, não, não cava, não, não cava, não cava, não. Não cava, não. Por que tanta ganância, meu irmão? O céu já escureceu nessa terra, o chão estremeceu com a sirene que tocou, a vida já não anda mais aquela, e acaba que era cobra que restou. Não cava, não cava, não, não cava. Não cava, não cava, não, não cava, não, não cava, não cava, não, não cava. E a cova que era, e a cava que era cova, o que restou, e a cava que era cova, o que restou. Cava não, meu irmão. Por que tanta ganância, meu irmão? Obrigada, bom dia a todos, vamos ao debate. Obrigado, Camila, pelas suas contribuições. Nós passaremos agora pelo prazo nas considerações finais. Eu quero passar a palavra para a deputada Ana Paula Siqueira, que é a proponente dessa... Não estava na minha folha aqui. Maria Tereza, a senhora tem 5 minutos. Para suas contribuições. Logo após, só para eu poder colocar, pelo prazo, nós passaremos às considerações finais. Vai ter a palavra a senhora Ana Paula, o senhor Breno e o senhor Frederico, juntamente com o senhor Paulo Sérgio, para que possa fazer as suas considerações finais e daremos um encaminhamento na comissão. Com a palavra, Maria Tereza. Estão me escutando? Estão me escutando agora? Estão me escutando? Estamos sim. Ok. Bom dia. Quero agradecer o convite do Movimento Fechos Eu Cuido e da deputada Ana Paula Siqueira. Nós estamos aqui diante dessa situação, que já foi devidamente abordada por quem falou, em favor da delimitação original da ampliação, e apresentando os motivos contrários à proposta do substitutivo, que é da SEMAD, né? É inacreditável, porque além dos pontos trazidos pelo Júlio Grilo, e todas as outras questões técnicas apresentadas, nós temos alguns outros pontos, né? A SEMAD está ciente, né, do que está em execução o Plano Estadual de Segurança Hídrica, que tem os aspectos apontados pelo Júlio Grilo, mas está em execução. Esse Plano Estadual, iniciativa da própria SEMAD, ele tem como justificativa que o abastecimento humano, quanto às atividades produtivas, tanto as atividades produtivas, estão em risco de desabastecimento na região, segundo as projeções para 2035
realizadas no âmbito do Plano Nacional de Segurança Hídrica. Ou seja, a SEMAD tem conhecimento, está executando esse plano, e como é que a SEMAD apresenta esta proposta que implica não proteger uma área de recarga e de aquífero subterrâneo? A SEMAD está ciente do resultado da missão GRACE da NASA, no qual foi apontado que, entre outras regiões no mundo, na região central e norte de Minas Gerais, ocorre significativa redução das águas subterrâneas. A SEMAD está ciente de que a concessão de outorgas de uso de água superficial e subterrânea no Alto Rio das Velhas ultrapassou em cerca de 50% o limite outorgável, conhecido como Q710. E a SEMAD está ciente também da situação de emergência climática que demanda, inclusive segundo estudos científicos a nível da ONU, ações urgentes para garantir a sustentabilidade da vida no planeta Terra, e isso envolve seres humanos, outros seres vivos e a própria economia. A secretária de Estado Marília esteve, inclusive, na COP22 e o alerta foi muito preocupante. Me pergunto, faz algum sentido este substitutivo, cuja proposta é oriunda da SEMAD, inclusive com uma nota técnica? Considerando as informações apresentadas, está claro que a proposta veio já alinhavada com a mineradora. Por acaso houve demanda formal da empresa Vale ao IEF ou SEMAD para ser feita a proposta apresentada pelo governo? Faço essa pergunta, porque como foi bem apresentado pelos meus antecessores, a área que foi substituída é precisamente de interesse da ampliação do complexo minerário da Vale na região. Qual a razão de ter sido encaminhada pela SEMAD à Assembleia sem consulta à sociedade civil que atua na defesa do meio ambiente? Lembrando que uma das razões da renúncia de 7 das 8 organizações da defesa civil de defesa do meio ambiente no plenário, Câmara Normativa Recursal e Câmaras Técnicas, foi precisamente decisões unilaterais da SEMAD na gestão ambiental. A meu ver, e de muitos, é extremamente grave continuar testemunhando situações como esta na gestão ambiental de Minas Gerais, porque nada justifica e nada compensa a perda definitiva de quaisquer áreas de recarga e aquíferos no atual e futuro cenário da região metropolitana do Belo Horizonte. Inclusive, sob a ameaça permanente de novos rompimentos de barragem, o que trariam a possibilidade imediata no abastecimento de água. Diante dos fundamentos apresentados por nós, que defendemos a delimitação inicial proposta para a ampliação, a SEMAD deve retirar a sua proposta, inclusive sob risco de responder às suas consequências caso isso não seja realizado durante a tramitação nesta casa parlamentar, a partir dos seus deputados e deputadas cumprindo o seu papel, que deveria ser realmente abortar esse substitutivo pelas razões aqui bem apresentadas. Por último, eu quero lembrar à Casa Legislativa, ao deputado Noraldino, à Ana Paula, a todos que estão acompanhando, que em 2015, e eu participei, e muitos de nós participamos, houve o Seminário Legislativo Águas de Minas 3, cuja temática era Desafios da Crise Hídrica e a Construção da Sustentabilidade. Nesse seminário, bastante participativo, foram aprovadas 36 propostas. Essas 36 propostas, elas iriam ajudar na elaboração do marco regulatório das águas de Minas Gerais. Eu vou ler só um, o que está no tema 1 da crise hídrica, que era o tema da crise hídrica. Falava, garantia de que todos os planos diretores de bacias hidrográficas estabeleçam zonas de restrição de uso e ocupação para conservar mananciais, áreas de recarga, nascentes e aquíferos, fundamentais para o abastecimento público e a proteção da biodiversidade. E no tema 5, que tratava a questão minerária, indústria, energia, tem uma proposta clara aprovada nesse seminário, que é estabelecimento de territórios livres da exploração minerária nas bacias hidrográficas do Estado, em especial em áreas de recarga,
aquíferos e mananciais de água, dando prioridade às regiões e bacias mais ameaçadas e impactadas. Destacamos o quadrilátero aquífero ferrífero, que é precisamente onde estamos tratando hoje a questão, a bacia do Santo Antônio Doce, o Alto Pardo e o Alto Jequitinhonha, e outras que estejam em situação de escassez de água. Encerrando a minha fala, eu quero dizer que, como o Júlio Grilo falou, e eu reitero, e todos, é inacreditável que, diante de tantas situações configuradas, já inclusive após os dois rompimentos, a ponto que se encontra essa região metropolitana, que tem 6 milhões de habitantes, continua sendo tratado a gestão ambiental e sendo surpreendidos com um substitutivo vindo da própria SEMAD, com uma alteração nos limites que não faz o menor sentido em todo esse arcabouço que a gente apresentou aqui. E eu entendo que a SEMAD realmente precisa voltar atrás e retirar e não caminhar esse substitutivo, porque realmente é muito grave a gente estar testemunhando isso, e era a minha contribuição. Obrigada. Obrigado pelas suas contribuições, Maria Tereza. E eu passo aqui as considerações finais e com a palavra a senhora Ana Paula. Quero só dizer, registrar a presença aqui do nosso ilustre deputado aqui, Gil Pereira, membro da Comissão de Meio Ambiente, e agradecer a todos pela participação. E quero apresentar aqui que nós tivemos aqui várias manifestações na internet e 54 manifestações para rejeitar o substitutivo da sede. Com a palavra, a senhora Ana Paula Siqueira. Já parabenizo, deputada Ana Paula, pelo seu empenho nesse projeto, pela sua dedicação, muito reconhecido. E eu não poderia deixar de atender uma reivindicação justa da senhora e abrir, fazer a alteração de toda a agenda da comissão para que nós pudéssemos incluir na pauta essa audiência pública e dar a oportunidade de todos, sugeridos pela deputada Ana Paula, de serem convidados e terem a oportunidade de expor o seu ponto de vista e as suas contribuições. Com a palavra, senhora Ana Paula. Então, presidente, é muito importante, gente, o que nós estamos realizando hoje aqui na Comissão de Meio Ambiente, um debate franco, transparente, trazendo aqui os pontos de vista, escutando pessoas, movimentos, grupos que há décadas se debruçam sobre a temática de feixos. E foi aqui bem dito, por muitos dos que se pronunciaram, da importância desse território que está sendo proposto no substitutivo de remanejamento. E aí, eu queria destacar aqui, que nós estamos falando aqui de uma área que está sendo substituída, uma área de muita relevância para a questão do abastecimento, da recarga hídrica e da proteção ecológica, por uma área de menor importância, uma área de grande potencial de abastecimento, por uma área de menor importância. Tem a questão que foi bem colocada pelos defensores aqui do substitutivo, inclusive na conversa anterior que nós tivemos aqui, da problemática fundiária, mas também já foi dito aqui que, reparando bem, discutindo bem área por área, essa questão fundiária ela não tem o impacto tão grande como ela foi apresentada nos primeiros momentos, né? Ficam mais ou menos elas por elas. E aí, diante de todas as colocações, eu havia dito ao Samir Moisés, que está aqui conosco, inclusive, representando aqui a Secretaria de Governo do Estado, que este é um assunto, embora seja eu a autora do projeto, esse é um assunto que eu não discuto sozinha, porque ele é um assunto técnico, ele é um assunto que tem impactos, não só para o nosso momento atual, mas para a questão futura. E aí, Júlio, a minha preocupação em movimentar uma audiência pública no final da legislatura, né, praticamente... Ontem foi o dia da nossa diplomação dos eleitos. Num rito normal, hoje já praticamente a casa já não teria nem um funcionamento regular, né? Estamos aí às vésperas do Natal.
E nós estamos aqui fazendo essa discussão, porque isso é uma discussão séria, é uma discussão importante, com impactos para a vida da nossa população. Eu tenho 3 crianças pequenas, né, que espero que, como eu, Belo Horizontina sou, possam viver nessa cidade com qualidade de vida e com água. Então, eu tenho sim uma preocupação, não é uma preocupação individual, é uma preocupação com a nossa coletividade. E aqui eu faço, Júlio, uma discussão com impactos sinérgicos. Porque quando me foi apresentado, eu disse imediatamente para toda a assessoria técnica que veio me apresentar o substitutivo. Falei, olha, isso tem problemas e nós precisamos discutir com aqueles que estão se debruçando sobre ele. E aí, deputado Noraldino, todos que estão aqui presentes, meu apelo é para que nós possamos postergar a análise dessa proposta. Na verdade, da minha parte, é refutar a proposta, porque ela não contempla o principal objetivo apresentado no projeto de lei 96 de 2019, de minha autoria, que é a preservação de uma área para garantir o abastecimento, a recarga e a preservação ecológica. Esse substitutivo não cumpre esta proposta. Então, ele não, na minha opinião, e vou defender isso arduamente, ele não deve ser aprovado na Comissão de Meio Ambiente e nem ser levado ao plenário desta casa para aprovação dos demais colegas deputados. Assumo aqui novamente de público o compromisso de mais uma vez encaminhar aos meus 76 colegas e colegas deputados o resultado dessa audiência, com todas as notas taquigráficas, com o vídeo, para que os meus colegas que vão votar esse projeto, tanto os membros da Comissão de Meio Ambiente, quanto os que vão votar no plenário, possam ter uma compreensão geral do que nós estamos falando. Porque, infelizmente, gente, nós, deputados, nós não somos especialistas em todas as áreas. Nós votamos projetos de todas as áreas, somos como generalistas aqui. Quando o projeto chega no plenário, a gente vota muitas vezes por orientação do bloco, por orientação da liderança, mas não é a maioria dos nossos colegas deputados e colegas deputadas que se debruçam sobre as matérias. Eu tenho o defeito, considero qualidade, de debruçar sobre os projetos que vou votar, para que eu possa dar satisfação, inclusive, às eleitoras e aos eleitores que me trouxeram aqui, que me reconduziram aqui no caso da reeleição. Mas não é a prática da maioria. Então, vou novamente encaminhar aos 77 deputados dessa casa e deputadas o resultado dessa reunião, as notas taquigráficas, os vídeos, para que eles tenham consciência de que, embora não vivem aqui em Belo Horizonte, nem na região metropolitana, né, a gente tem deputados aqui de várias regiões, como o Gil, que está aqui, que é da região norte do estado, para que nós tenhamos compreensão de que isso é um impacto sério na questão da metropolitana, mas, ao mesmo tempo, é um precedente que se abre no estado. E a gente tem que saber que nós estamos falando disso também. A partir do momento em que a gente flexibiliza isso, ou que a gente autoriza isso aqui na casa, aí já não vai ser só o Conselho, sabe, Grilo e Tereza. Aí não vai ser só outros ambientes em que a participação popular tem que atuar. Aí vai ser uma deliberação da Assembleia e, nesse aspecto, eu não sou conivente. Então, essa audiência, que é uma audiência importantíssima, eu quero muito agradecer a presença de todos, a compreensão do deputado Noraldino pela importância que tem, né? Me recorda que, Tereza, em 2018, eu ainda nem diplomada tinha sido, te convidei para uma reunião com a equipe que seguiria comigo na construção do nosso mandato, para que a senhora pudesse me escancarar um pouco do que eu ia encontrar da realidade socioambiental aqui no estado. E me lembro que você, naquela ocasião, me disse: menina, é uma briga terrível, vai ser uma luta intensa, mas espero que você a faça. E estar aqui hoje, dia 20 de dezembro, é a demonstração clara desse meu compromisso, e a gente não vai arrastar o pé, porque é uma coisa séria com impactos reais para a vida de cada um de nós, mineiros e brasileiros. Então, eu encerro aqui. Nós teremos aqui a abertura ainda para fala
né, de contraposição aqui da proposta apresentada pelo governo. O Paulo terá novamente a oportunidade de reiterar suas perguntas. Gostaria que o governo respondesse as perguntas que foram apresentadas aqui por todos da mesa, inclusive pelo Paulo, com muita consistência também pela Tereza aqui na fala final. Há também as denúncias apresentadas aqui pelo Grilo, né, em relação aos planos que estão sendo trabalhados e as problemáticas que tem, e faço o apelo de que possamos ter mais espaço para discutir a importância desse projeto, e esse substitutivo não nos atende na perspectiva da garantia, da proteção, da recarga, do abastecimento e da proteção ambiental. É isso, presidente. Muito obrigado pelas suas considerações finais, deputada Ana Paula. Volto a dizer, deputada Ana Paula, na semana passada, me fez a solicitação para que nós pudéssemos fazer a alteração da audiência, do cronograma da comissão para inserir essa audiência pública. Nós entendemos ser pertinente a solicitação da deputada Ana Paula e definimos pela realização dessa audiência pública. Quero ressaltar também e parabenizar o posicionamento do governo, que, sabendo da audiência, em momento algum se furtou a discutir estar presente aqui nessa importante audiência pública para discutir esse importante projeto. Ressaltar também aqui o empenho da deputada Ana Paula Siqueira nesse tema. Não é de hoje, já faz anos que a deputada Ana Paula vem se debruçando acerca desse tema, então deixo aqui a nossa consideração. Deputada Ana Paula, por questões particulares, também não poderia estar aqui hoje, então, e se empenhou para que nós pudéssemos utilizar da comissão para dar a oportunidade a todos que foram convidados dessa comissão para participar das suas contribuições. Então, fica aqui nosso registro e eu passo agora para suas considerações finais, senhor Paulo Sérgio Ferreira Neto. Lembrando que as considerações finais são 3 minutos, eu só peço para que não exceda, porque nós teremos, logo após a reunião, nós teremos uma reunião da comissão e as outras reuniões que já estão, nós teremos que atrasar um pouco essas outras reuniões. Com a palavra, Paulo Sérgio Ferreira Neto. Obrigado, deputado. Eu vou ser bem breve. Eu queria começar te agradecendo a gente fazer esse debate aqui. Agradecer também, Ana Paula, a sua garra, né, por uma causa tão importante. E dizer que eu acho que é o momento da gente, porque o substitutivo ele traz uma outra estrada. Eu acho que está na hora da gente dar o pisca ali e voltar para a estrada do projeto de lei. Aí, o que eu já disse aqui, né, que eu acho que a SEMAD deveria retirar esse substitutivo. Eu acho que a casa também não deveria dar continuidade isso na Comissão de Meio Ambiente. E aí Teca reforça isso quando ela na fala dela. E aí pedir, né, como eu já disse, a coerência às secretarias, né, à SEMAD, à SEDE, porque o substitutivo traz uma costura, né, de possibilidade com a empresa de se fazer essa área de expansão de fechos ser regularizada e trazer infraestrutura. Né? Agora, por que que isso? É a pergunta que eu fiz ali no slide. Por que que a gente não pode fazer isso com o projeto de lei original? Né? Há um diálogo com a empresa que é a proprietária da área e que tem passivos enormes no Estado, que poderia ceder essa área para o Estado, né, sem passar para a questão da compensação e tal, que é um caminho mais complicado. Se isso já está sendo alinhavado via o substitutivo, por que não fazer isso com o projeto de lei original? Então, é dar um pisca a gente voltar para o projeto de lei e costurar isso com o Estado, SEMA, SEDE, pensando nas pessoas e no aspecto ambiental. E uma coisa não está dissociada da outra. A gente não tem vida sem água. A crise hídrica está cada vez mais grave. Os bairros, eu não falei, são 38 bairros, mas tem Buritis, Santo Antônio, Sion, lugares onde muita gente que está aqui mora, né? Mesmo que seja de fora.
Então, eu acho que a gente tem que olhar para isso. A minha última colocação aqui é que esse substitutivo seja realmente retirado de pauta e a gente siga para aprovar o projeto de lei e se faça uma costura entre governo, empresa e a gente consiga ter a expansão de Fechos com área contígua e tendo a integridade da estação ecológica, que é muito importante. Antes de ser, para que todos saibam, antes de ser estação ecológica, ela foi criada como área de interesse relevante por conta da água. Agora nós estamos mudando isso, né? Vamos pensar em quem lutou por isso, né? E vamos pensar qual que é o contexto que a gente tem agora. Só isso, muito obrigado. Muito obrigado, Paulo, pelas suas contribuições. Eu passo a palavra agora ao Frederico, representando a SED, para suas contribuições. Peço que o Frederico possa se ater dentro dos três minutos disponibilizados. Muito obrigado. Obrigado, presidente. Agradeço a condução dos trabalhos aqui hoje e a oportunidade de escutar tudo que foi colocado aqui, que eu acho que é de grande valia. A gente está aberto as discussões e para construir um melhor caminho. Também agradeço a deputada Ana Paula por ter conduzido por ter alinhavado essa audiência pública ainda esse ano. E para nós também, cumprimentando aqui em nome de todos que puderam falar aqui em nome do Paulo, para nós é muito importante ver realmente não diria o outro lado, mas essas informações que muitas vezes podem passar desapercebidas. E eu quero colocar que nós, da Secretaria de Desenvolvimento Econômico, estamos prontos para o diálogo, para tentar construir o caminho que seja viável. A proposta, inicialmente, ela foi trabalhada para que fosse viabilizada a unidade de conservação de uma forma plena, com sua sede construída, cercada, mas, claro, que o ponto principal da preservação ambiental ele tem que ser colocado em foco, e estamos disponíveis, abertos, para que a gente possa tentar construir esse caminho em conjunto. Então, eu quero agradecer, cumprimentando também o deputado Gil Pereira, que está aqui presente agora, e colocar a Secretaria de Desenvolvimento Econômico à disposição para a gente construir esse caminho que possa atender, tanto do ponto de vista financeiro do Estado, prático, para fazer a estruturação da unidade de conservação, como também para que realmente tenhamos a conservação da unidade diante de tudo que foi exposto aqui hoje. Então, permanecemos abertos ao diálogo e agradeço novamente a oportunidade de estar aqui hoje e aproveito para desejar também aí boas festas, um bom final de ano a todos, que 2023 seja um bom ano para todos nós. Obrigado. Muito obrigado, Frederico. E eu passo a palavra agora, por 3 minutos, ao senhor Breno Esteves Lasmar. Senhoras e senhores, senhores deputados, o Sistema Estadual de Meio Ambiente, a Secretaria IEF, tem a plena satisfação de poder estar aqui participando desta audiência. Nos colocamos mais uma vez à disposição para poder debater esse e quaisquer outros temas que sejam relevantes e importantes que essa casa queira nos colocar na discussão. E dizer que a continuidade desse debate será de extrema importância para que a gente possa realmente caminhar na linha dos esclarecimentos, das dúvidas que foram apresentadas e de tudo mais que nós pudermos contribuir sob a ótica técnica que o Instituto Estadual de Florestas vem trabalhando. Então, queria reforçar essa nossa disponibilidade, senhora deputada, senhores deputados, essa disponibilidade nossa de poder trabalhar na construção de uma proposta que venha a ser adequada aos anseios da sociedade e que possa, aqui nessa casa, trazer todo o conhecimento e toda a informação que for possível e necessária para que a gente construa juntos um caminho mais adequado à nossa preservação ambiental e, principalmente, sob a ótica das nossas unidades de conservação e da preservação dos territórios, das áreas protegidas que se espera. O Estado de Minas Gerais possui um desafio muito grande pela frente. Nós temos uma perspectiva identificada de 1,5 bilhão de reais para regularizar todas as unidades de conservação que são necessárias para e que foram criadas ao longo desses anos. Então, é um desafio mais do que suficiente para fazer com que todas essas vertentes, todas essas dimensões que estão sendo apresentadas aqui no debate, elas possam ser consideradas, não só
os aspectos já foram trazidos, mas outros que poderemos também apontar quando for oportuno para esse debate. Então, quero agradecer mais uma vez e nos colocar à disposição para próximos encontros que serão oportunamente marcados. Muito obrigado, senhor Breno Esteves Lasmar, pelas suas contribuições. Eu quero agradecer também a todos os membros dessa comissão, em especial presente aqui o deputado Gil Pereira. Também fazer um agradecimento a toda a assessoria técnica dessa comissão, que também fez a alteração da sua, do cronograma de atividades da reunião. Nós teremos agora, logo após essa reunião, uma reunião com a comissão. Quero agradecer a disponibilidade de todos os assessores dessa importante comissão. Lamentar, não vai ter a oportunidade de eu abrir, várias pessoas pediram para que eu pudesse estender, o assunto é muito relevante, mas não haverá oportunidade de eu dar a oportunidade para outras pessoas que não fossem as pessoas convidadas pela deputada Ana Paula e os membros do governo, até porque foi tratada essa audiência dessa forma. Então, o que nós iremos fazer? Nós iremos encaminhar, solicitar as notas taquigráficas de todas as dessa reunião e que essas notas taquigráficas sejam encaminhadas a todos os deputados, principalmente os deputados membros dessa comissão. E também seja disponibilizado, seja enviado para os deputados a audiência pública. A nossa assessoria fará isso para que todos tenham a oportunidade de assistir à audiência pública. E também nós faremos uma reunião, não necessariamente uma audiência pública, com o IGAN. Após essa audiência, eu vou ligar para os membros do IGAN, para o diretor do IGAN, e solicitar uma reunião com o IGAN para que nós possamos discutir os pontos que foram colocados. No mais, eu queria agradecer a todos vocês que participaram dessa audiência, as ricas contribuições dessa audiência pública, agradecer a deputada Ana Paula seu esforço, Breno, leve esse agradecimento também à secretaria, à secretária de Estado Marília e ao governador, por sempre estar disposto a discutir todos os temas em relação à questão ambiental. Cumprida a finalidade da reunião, a presidência agradece a participação de todos, dos parlamentares, dos convidados, do público presente, determina a lavratura da ata e encerra os trabalhos.